O que Sócrates, o professor Xavier e Dumbledore têm em comum? Todos eles escolheram a mesma profissão, que é ensinar. Seja o pensamento filosófico, controlar poderes sobrenaturais ou se defender de artes das trevas, todos eles, cada um em sua realidade, foram verdadeiros mestres que deixaram uma legião de seguidores por onde passaram. E o Dia dos Professores, em outubro, deveria ser uma data de muita comemoração, certo? Mais ou menos. De acordo com uma pesquisa divulgada pelo Sindicato das Entidades Mantenedoras de Estabelecimentos de Ensino Superior no Estado de São Paulo, o CEMESP, até 2040 o Brasil pode ter uma carência de 235 mil professores no ensino básico. Cada vez menos jovens se formam em licenciatura e dos que se formam, cada vez menos querem ir para as salas de aula. Eu sou Samu Strasser. Eu sou a Mivic. E no programa de hoje a gente vai falar sobre os professores, pode ser? Pode ser. É isso aí, galera. A gente vai falar sobre os professores hoje, porque, né, em outubro a gente tem o Dia dos Professores, né, Vicky? Pois é, Samuel. No programa passado, né, a gente falou sobre a infância, né, pensando então no Dia das Crianças. E é claro que a gente não podia deixar de falar sobre os professores, né, nesse Dia do Professor. É, e tem professor... Tem muitos professores icônicos na cultura pop também, nas obras aí, né? Na verdade, eu acho que é muito... Antes da cultura pop existir, os professores já eram personagens interessantes nos livros e tal. Então, a gente vê, sei lá, em Júlio Verne, os professores que dão aula nas academias, nas universidades, começam a se aventurar por aí, né? E a gente falou na abertura de alguns outros icônicos, né? A gente tem o Dumbledore, e a gente não conseguiu ficar mais um programa, né, japonês? Sem falar de Harry Potter. Há zero programa sem falar sobre Harry Potter. Coloca uma plaquinha aí. E tem o professor Xavier também, que eu acho que o professor acompanha o nome do personagem, Vicky. Não pois é só é. Xavier, é professor Xavier o nome dele. Vai ali classificando, exatamente, né? Dando todo um destaque, né? Exatamente, ele é professor. E o interessante, né, é que todas essas figuras... de professores da cultura pop, das obras de ficção, eles não são só aquela pessoa que deposita conhecimento, né? Deposita informações na cabeça de outra pessoa, mas ela vai incentivando aquela pessoa a se desenvolver na área dela, né? Então, o professor Xavier, ele não quer fazer outros Xavierzinhos, ele quer... que as pessoas sejam elas mesmas, a melhor versão delas mesmas, né? Uhum. Então, é mais como um mentor, né? Do que como um professor que passa alguma coisa na lousa e você tem que decorar, né? Pois é, eu acredito que todos nós, em algum momento da vida, tivemos algum professor que marcou a gente, né? Que fez diferença na nossa vida, que ensinou mais para além de uma matéria. Eu lembro muito da minha professora Fabi de literatura, que eu gostava muito, era minha professora do ensino médio. E eu lembro que ela... Nossa, ela mudou muito, assim, a minha visão de mundo e sobre o que eu queria fazer e o que eu queria ser. Então, mesmo tendo se passado anos do ensino médio, eu ainda lembro muito das aulas dela e do que eu aprendi com ela. Então, acho que todo mundo, em algum momento da vida, né, antes dos professores que a gente, né, vê que são icônicos, né, na cultura pop, no cinema, na literatura, a gente tem professores que marcaram as nossas vidas, né? São pessoas que são, sei lá, essenciais. Sim, e eu vou comentar de um professor meu também, Vi, que é o professor Aldo, que era meu professor de língua portuguesa, que também, né, ensinava literatura, e era muito interessante porque tinha as metas de leitura, a gente tinha que ler os grandes clássicos da literatura brasileira, e era muito difícil de ler, porque é um português mais antigo, enfim, adolescente, lendo Iracema, que metade em tupi, é meio difícil, né? Só que ele, nas aulas, ele trazia as discussões sobre o que tinha nas histórias e a gente ficava muito interessado. Então, ele fazia a gente se interessar pela história e quebrar essa barreira da dificuldade de ler, né? E ele também obrigava, entre aspas, a gente ler jornal toda semana e valia a nota.
Então, assim, uma aula por semana ele levava a gente na biblioteca e a gente tinha que ler jornal. Uhum. E isso fez eu gostar de jornal e eu virei jornalista por causa disso. Então, tá vendo? Eu não pensava em ser jornalista antes disso. Então, professor Aldo, muito obrigado. Sou jornalista, deu certo. A influência, né, que os professores têm na nossa vida, né, Samu? E, gente, no episódio de hoje, então, a gente vai falar sobre os amores, né? As dores e os amores de ser professor. Começando, então, pela parte boa. A gente citou, né, alguns professores aqui na nossa escalada, né? A gente falou de Sócrates, falou do professor Xavier, falou do Dumbledore. Vamos falar deles agora com mais cuidado. Começando por Sócrates, né, que é uma figura da história real, né, antes de ir para a ficção. A gente tem esse professor, então, que teria vivido, que viveu, né, na verdade, há 25 séculos atrás, então, antes de Cristo, né, muita lá coisa. Lá na Grécia Antiga. Exatamente. Sócrates, então, um filósofo, né, grego, extremamente conhecido, talvez o filósofo, né, mais conhecido da cultura ocidental. E ele fez tanta coisa, né? Os ensinamentos dele foram tão importantes que mesmo séculos depois eles permanecem, né? Exatamente. E o legal dessa turminha aí do Sócrates é que lá na Grécia Antiga, né? Não existia ainda a escola convencional e tudo mais. Mas tinha essa galera que era super aprofundada em filosofia, em matemática e em outras questões, que eles arrastavam discípulos. Então, eles começavam a falar nos lugares públicos, né? Inclusive, o Vitor, ele levantou pra gente, né? A palavra professor, né? Ela significa, né, aquele que fala em público, alguma coisa assim, né? Uhum. Aquele que declarou em público. E era dessa forma. Sócrates, ele começou a falar e a galera começou a parar para escutar ele. E ele juntou uma turmona, enfim, e ele ensinou uma galera. Dessa galera, ele era Platão, que ensinou outra galera, e um dessa galera era Aristóteles. Uhum. Então, assim, foi uma linha de sucessão, né, a partir de Sócrates. E tem uma história interessante de Platão, né, que ele incentivava o pensamento crítico e tal, e começou a ir contra, né? Ele começou a incentivar principalmente os mais jovens a terem um pensamento diferente, né? A questionarem os pensamentos clássicos ali, comuns da comunidade ateniense. Uhum. E aí ele foi julgado e condenado, e ele poderia escolher se ele iria ir para o exílio e parar de ensinar, ou se ele escolhia a pena de morte, se ele ia tomar um veneno. E ele escolheu morrer do que parar de ensinar. E tem até o quadro famosão dele com o dedo para cima e pegando o cálice de vinho com veneno, né? E ele queria, enfim, escolheu morrer ao invés de passar o resto da vida sem poder ensinar. Pois é, aí a gente tem observações bem importantes, né? Começando da etimologia da palavra professor, né? Sendo, então, aquele que declara em público, então, aquele que não guarda para si, né? Que divide os conhecimentos. E daí a gente tem, então, né, Sócrates sendo essa figura que vai ser um dos primeiros professores, então mostra o quanto essa profissão é uma profissão muito antiga, talvez a primeira, né? Acho que desde os primórdios, né, do ser humano, com certeza, né, um ser humano estava ali ensinando uma coisa para outra pessoa, então uma profissão essencial, né, inata à natureza humana, então mostra a importância dela. E o segundo, né, uma outra observação também bem importante é justamente essa questão, né, da grande provocação que era a existência de Sócrates na realidade dele, né, de ser essa pessoa, então, que provocava os líderes da época, né, só dessa pessoa, né, que tá ali em praça pública dividindo conhecimentos, enfim, questionando, né, os saberes, a vida, né, se questionando sobre a vida de uma forma geral, ser um incômodo, né, e ele ser condenado à morte só porque ele estava ali compartilhando conhecimentos e trazendo as pessoas, né, para
para as questões, enfim, fazendo as pessoas se questionarem sobre a própria existência e realidade. Então, como o papel do professor, ele é importante para mudar a sociedade, né? Então, quando os líderes ali, os poderosos, viram que o Sócrates, ele estava, né, movimentando muita coisa, né, estava incitando, né, o conhecimento ali, exatamente, para os jovens, né, principalmente em meio aos jovens, isso incomodou muito. Então, acho que é bem legal mostrar que essa é uma coisa muito forte do professor, né? Essa característica de instigar o pensamento e também de incomodar, né? E a gente vai fazer um breve intervalo, mas fica por aí que a gente volta daqui a pouco. E de volta, como pode ser, hoje a gente está falando então, né, sobre as dores e os amores de ser um professor. E a gente citou, né, alguns professores na nossa escalada hoje. Falamos do professor Xavier, falamos de Sócrates, né, que é uma figura da realidade. Mas a gente vai trazer outra figura da ficção aqui, que é o Dumbledore, né, citando Harry Potter mais uma vez. E eu acho que Harry Potter, de uma forma geral, tem professores muito icônicos, né? Seja pro lado bom ou pro ruim, ou pro mais ou menos, né? O Snape ali, todo anti-herói. Exatamente. E começa parecendo um vilão, termina, né, sendo um herói. Mas o Dumbledore, eu acho que ele é muito essa figura de um professor que ele é quase uma figura paterna ali, né, pro Harry. E ele... Enfim, dentre tantas coisas, né, que ele ensina, acredito que as coisas mais importantes ali em Harry Potter, além dos, né, dos conhecimentos, enfim, das matérias e de aprender a ser bruxo, o Dumbledore, ele ensina muito sobre, né, valores, né, a questão da amizade. Uma cena que sempre me marcou bastante é logo do primeiro filme, quando no final, né, eles estão lá no final do ano, eles vão comemorar a Taça das Casas, né, que é a taça que vai para a casa que mais fez pontuações, né, naquele ano, né, as casas, né, tem Grifinória, Sonserina, Lufa-Lufa, a Corvinal, e daí a Sonserina tá ganhando, né, e daí o Dumbledore fala, peraí, tem alguns pontos aqui que eu quero somar de última hora, e todo mundo fica, ué, o que que tá acontecendo? E daí o Dumbledore começa a somar uns pontos, e um dos pontos que ele soma é justamente quando ele fala do Neville, e ele fala da coragem dele, de proteger os amigos, e de enfrentar os amigos, na verdade. Então, eu acho que ele traz bastante essa mensagem, né, da... Mais do que você seguir as regras, você fazer o que é certo, né, fazer o que é melhor para o seu amigo, para a pessoa que você ama, ter a coragem, né? Então, acho isso muito simbólico. E assim, Vicky, eu não sei nos livros, porque eu não li, mas eu assisti todos os filmes, eu não lembro do Dumbledore ensinando algum feitiço para ninguém. Uhum. Assim, ele dá, tipo, virar tempo para Hermione, ele aconselha o Harry toda hora, mas ele não tem esse negócio, ó, contra isso, usa isso. Ou nessa situação, usa aquilo. Tipo, faz assim, agita a varinha, tá, não sei o quê. Não, ele, tipo, ele tá presente em tudo, mas muito, sempre com essa característica de mentor, de guia, uhum, né? Então, ele é um ótimo exemplo, né, de um professor que não é o cara que só despeja informação, uhum, né? Ele tá guiando os alunos dele para serem o melhor que eles podem ser. O Dumbledore é muito esse viés aí, né? Ele não sabe se tá aqui, se tá lá. Às vezes ele traz algumas coisinhas da teoria, mas sempre junto com, sabe, uma reflexão, né? Ele explica a Fênix, mas não é só uma criatura mágica. Ele tá falando num sentido, ai, a Fênix, você nasce da... Exatamente. Então, é muito extenso. E só que, claro, é muito bonito, né, a profissão do professor, o educar, o ser um mestre, ser um guia da vida, né? É muito bonito. E os professores, né, se doam muito. Só que é claro que a gente não pode deixar de falar
e trazer dados, né? Trazer notícias sobre a realidade dos professores, principalmente olhando aqui para o Brasil, que é bem complicada. E daí, para a gente começar, a gente tem um estudo que a gente até citou no começo do programa, vou trazer aqui para vocês de novo, que é um dado do CEMESP, né? Que diz então que em 2040 o Brasil poderá ter carência de 235 mil professores. Então imagina, gente, as escolas precisando de 235 mil professores. Imagina, né, o buraco, né? Quantos alunos ficarão, podem ficar, né, sem aula, sem professores, se essa realidade não se transformar. E daí, esses dados aqui que eu tô lendo, eles estão especificamente na Agência Brasil, para caso alguém queira procurar. E daí a gente tem aqui, né, que o estudo aponta para um crescente desinteresse, especialmente dos jovens, em seguir a carreira docente. Segundo o estudo, o crescimento no número de ingressantes, né, em cursos de licenciatura foi menor do que no restante do ensino superior. E daí, se a gente vê aqui também uma outra informação, segundo a pesquisa, né, o envelhecimento dos profissionais também é muito presente. Entre 2009 e 2021, o número de professores em início de carreira, com até 24 anos de idade, caiu de 116 mil para 67 mil, né, uma retração aí de 42,4%, gente, é muita Quase coisa. Quase metade dos professores. Exatamente. Ao mesmo tempo, o percentual de docentes do ensino básico com 50 anos ou mais cresceu 109% no mesmo período. Então, assim, os jovens não estão querendo, a galera não está querendo virar professor. Não está querendo ser professor. E assim, por quê, né, Vic? Por quê? A gente trouxe alguns pontos, né, para a gente avaliar por que a galera não está querendo mais ser professor, porque quais são os problemas da profissão que desmotivam, né, a seguir essa carreira. E a gente tem três pontos principais. E o primeiro deles é que a rotina de professor, ela é muito exaustiva. Eu tenho pais professores, meu pai é professor de matemática, já apareceu aqui no Pode Ser, minha mãe é professora da educação infantil, tenho tios professores, e assim, o máximo que você pode pegar na rede pública, por exemplo, é 40 aulas por semana, algo assim. Só que para você dar 40 aulas por semana, 40 horas aula por semana, às vezes você tem, tipo, 80 horas de trabalho total, porque antes de ir para a sala de aula, você precisa preparar o conteúdo, você, depois da aula, você precisa corrigir as atividades, precisa corrigir prova, precisa montar outra prova, precisa preencher os relatórios, né? Então, tem essa parte burocrática que é importantíssima. Né? Então, os professores, eles têm que fazer um relatório de cada aluno, de cada sala, né? Acompanhar o desenvolvimento individual, e muitas vezes tem 30, 40 alunos dentro de uma sala de aula, e o professor, ele tem que fazer relatório de todos esses alunos, né? Então, a rotina do professor é extremamente exaustiva. Uhum. Extremamente exaustiva. Então, isso é um dos pontos, é tipo, você vai trabalhar, você vai ficar o dia inteiro lá dentro de sala de aula, falando pra caramba, e você vai chegar em casa e o trabalho não acabou, uhum, né? Não existe o bater ponto, vou embora, só trabalho amanhã para o professor. Uhum. Tem muito trabalho. Pois é, jornada dupla, tripla, né? É, e o segundo ponto é a questão salarial, porque você tem todo esse empenho, né, de trabalhar um trabalho exaustivo pra caramba, se tivesse o retorno financeiro, talvez ajudasse, né, a compensar isso. Né? Porém, não é o que acontece no Brasil. Então, a gente tem um ranking dos 10 países que melhores pagam os professores. Né? Em primeiro lugar está a Suíça, com 473 mil reais aqui já na conversão por ano, os professores ganham lá na Suíça. Aí a gente tem Luxemburgo, Estados Unidos em terceiro, Dinamarca em quarto, tem Bélgica, Reino Unido, Alemanha, Austrália, Holanda e Noruega por último, que paga 271 mil reais por ano para os professores. Aqui no Brasil, Vic, o salário inicial do professor na rede pública é de R$ 4.500 e ele sofreu um reajuste no ano passado, em 2023. Se a gente for levar em consideração
os 12 meses do ano, mais um 13º e tudo mais, vai dar 65, 70 mil por ano. Então, assim, não é nem metade do que... É, tipo, menos que um terço, é quase que um quarto desse último lugar aqui no top 10 países que melhor pagam. Então, assim, os nossos professores, eles, né, tem esse problema de ser exaustivo e eles não têm retorno financeiro de todo o empenho que eles, né, toda a dedicação deles. É muito trabalho para pouco retorno, né, Samu? Exatamente. E em último lugar, eu queria falar, né, desses três tópicos que desmotivam, né, as pessoas a buscarem a profissão de professor, é a violência nas escolas. E não só a violência física, né, mas a violência verbal. Então, a gente tem alguns dados da OCDE que apontaram assim que pelo menos 28% dos diretores escolares aqui no Brasil já testemunharam situações de intimidação ou bullying entre os alunos. Então, isso aí é entre os alunos. Porém, boa parte dessa agressão verbal também é direcionado aos professores. Uhum. Então, 12,5% dos professores disseram ser vítimas de agressões verbais ou intimidação de alunos pelo menos uma vez por semana. Então, assim, imagina você ter um trabalho exaustivo, você não ter o retorno financeiro legal e ainda ir ser ameaçado por aluno dentro da sala de aula. Então, pois assim... É. Zero respeito, né? É muito difícil ter respeito pelos professores, ficar quieto ali para assistir a aula, e muitas vezes não é só nem não se comportar o problema, né? É realmente atacar os professores. É muita pressão nas costas dos professores, né? Tem também essa questão da terceirização da educação, né? Enfim, é um assunto muito complexo mesmo, e a gente vai fazer mais um intervalo, mas fica por aí que a gente volta daqui a pouco. De volta com o Pode Ser. E Vicky, esse é um dos problemas, né? A violência dentro de sala de aula, a falta de respeito. E você comentou sobre a terceirização da educação, né? O professor, ele deveria ocupar um espaço na vida do aluno de ser um mentor de desenvolvimento, né? De apresentar novas possibilidades, ajudar nessa caminhada. Mas fica difícil se o professor tiver que ser isso e ainda dar educação. Seu, né, pai e a mãe, se, né? Ensinar respeito, sabe? Ter que ficar dando bronca, colocar de castigo, sabe? E não vai dar, não vai conseguir. São 30, 40 contra um dentro de uma sala de aula. Então, isso todo professor reclama muito disso. E a gente nem vai entrar na questão de como a gente sabe que as crianças estão menos... concentradas, sim, né? Como as crianças a gente já falou disso, têm dificuldade de focar agora por conta das telas e tudo mais. Exatamente. Nossa, são muitos detalhes. Tem essa dificuldade de concentração, mas muitas vezes tem a falta de respeito mesmo, né? E o japonês, nosso técnico e mago do áudio, que acompanha sempre o Pode Ser, a gente estava comentando disso, e ele falou, ele morou por muito tempo no Japão, e ele falou que no Japão, Vicky, o professor, ele é o único profissional que o imperador se curva para ele primeiro. Então, é tipo assim, o Japão, eles se cumprimentam fazendo uma reverência. E aí, sempre que todo mundo vai cumprimentar o imperador ou uma pessoa acima dela, um chefe, alguma coisa, ela se curva primeiro e depois a pessoa devolve, né, o cumprimento. No caso dos professores, o imperador se curva primeiro. Porque simboliza que sem o professor, mesmo o imperador não seria nada. Então, assim, olha só o respeito que existe, né, na cultura pela figura do professor. E deveria ser assim no mundo inteiro, né? Porque o médico, ele é médico e ele é um profissional imprescindível para a sociedade. Mas se ele não tivesse tido o professor do prezinho, do ensino fundamental, do ensino médio e os professores da faculdade,
ele não seria aquilo que ele é. Uhum. Então, infelizmente, a gente precisa valorizar mais nossos professores. É, né? É um assunto realmente que a gente precisa trazer à tona, que a gente precisa colocar em evidência, porque quando a gente fala dos professores, né, de uma sociedade, de um país, a gente está falando desse país, né? Se a gente fala do respeito que a gente tem pelos professores, da valorização pelos professores, a gente está falando diretamente de educação de qualidade, de sociedades mais desenvolvidas, né? Se a gente, né, até vê o ranking, né, dos países que mais pagam os professores, a gente vê que são sociedades mais desenvolvidas, que são mais ricas, que são, enfim, tem vários fatores, né, aí. Então, a valorização dos professores está diretamente ligada à valorização da sociedade, né? Do povo como um todo. Exatamente. E só para citar, né, gente, a gente não podia deixar de trazer Paulo Freire aqui, um dos, né, maiores professores do nosso país, estudioso, né, e filósofo também, educador. E ele tem diversas frases, diversos ensinamentos, né? Ele deixou muita coisa que permanece atual, não só no Brasil, mas, né, ao redor do mundo. E uma das frases que eu quero trazer aqui é essa, né? Se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Então, assim, é uma frase bem curtinha que explica muito isso, né? Se é difícil a gente melhorar tendo educação, sem educação, então aí que as coisas não acontecem. Existe um caminho para melhorar um país. É investir em educação. E aí, inevitavelmente, é inevitável, o país, ele vai, nos próximos anos, colher frutos desse investimento na educação. Então, muito obrigado, professores, né, pela luta e dedicação de vocês. Muito obrigado você que assistiu a gente também. Estaremos aqui semana que vem, né, Vic? É isso, gente. A todos os professores, muito obrigado pelo trabalho tão importante de vocês, né? Por vocês tanto transformarem as nossas vidas e que a gente, né, como sociedade civil, também lute pela causa dos professores, né? Trazendo cada vez mais valorização. Pode ser, fica por aqui, mas a gente vê vocês na próxima semana. Tchau.